15, 2. Ó, oh, dona Ivetinha já entrou. Eu tô com uma participação aqui. Menino do pedaço de pau na mão. Caiu, cadê o pincel? Vamos lá. Tá aqui, Meniago, Lara, Ray. Assídua. Ó aqui, Pepe e o pincel na mão, Yagueira. Aqui, ó. Futuro. Dona Drica Moura, seja bem-vindo. 4SK.com. Mais conhecido como Rafa Iven. Seja bem-vindo. Ai. É. Ah, muito bem. O Newton de Assis entrou também. Seja bem-vindo. Esse assunto aqui vai bombar, hein? Galera quer saber, Pepe. A galera quer saber da fotografia de parto com a nossa queridíssima Ivete Siqueira. Vamos entrando, Glauco, Epov, fotografia, seja bem-vindo, é, você vai falar também na live, é, ele quer falar muito, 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 vou roubar essa coisa gostosa, não, vai não, é minha coisa gostosa. Oh, chroma key hoje? Não é chroma key não, aqui é o meu não escritório, né, Rafa, você conhece bem essa expressão. Eu sou o único cara que não tem escritório. É, sou fã da Ivete e dos seus trabalhos. Eu também. Sou fã da Ivete desde que ela era aluna, hein? Vixe Maria. Hoje vai ser difícil com esse menino falando. Vamos lá, dedinho no coração. Dedinho no coração. Vamos fazer subir os coraçõezinhos. Vamos compartilhar com a galera. Essa é uma foto que muita gente tem o interesse de saber como funciona, gostaria de fazer, e não é essa coisa tão simples aí quanto todo mundo imagina. Compartilha com a galera, compartilha com seus amigos que são fotógrafos, porque tenho certeza que a Ivete tem muito a falar, apesar de ser uma moça bem quietinha, uma aluna bem quietinha, mas ó, quando mostra as fotos, é impacto. Muito bem, muito bem. Nina Goldenberg, seja bem-vinda, ela entrou. É, daqui a pouco eu ponho a chupeta em você, menino, para você não ficar falando. É, tentando falar também, tô acenando, é isso aí. Otávio Muraca, seja bem-vindo. Aí o pincel, muito bom, meu pintor. É, eu vou fazer artes, igual o tio Iago, seu... André Antunes, seja bem-vindo. André Tunes, desculpe. Seja bem-vindo. Também assíduo às nossas lives. É, papai fica falando e você fica dando risada, é. É, é, Ivete na sala de aula, ela era quietinha. O que eu me lembro, ela era quietinha. Pode ser que depois... Dona Andressa Mariano, seja bem-vinda. Olha aí, ó. É, então vem. É, isso aí. Não basta ser pai, tem que participar, não? É isso aí, é isso aí. Muito bem, muito bem. Vamos lá no meu relógio, 19... Opa, 19 não, 19 é a hora da noite. 15 horas e 5 minutos. E aí, Mariana, veio ver a Ivete falando, falar, hein? Massa, né? Você que trabalha aí com a galera da saúde... Ah, escuto a live enquanto trabalho, muito bem, é isso aí, Sandré. É. Vamos lá, vamos compartilhar, ó. Dedinho no coração, hein, meu? Quero ver subir coraçãozinho. Já temos 10 pessoas, 12 pessoas. Vamos lá. Compartilha. 15 horas e 6 minutos. Eu mudei de cenário, né, galera? Meu cenário foi tomado lá embaixo, então eu tô aqui nesse não escritório e aí muda um pouco a dinâmica do funcionamento das minhas coisas. Inclusive, tem este cachorrinho aqui comigo, já que a gente vai falar de parto, eu vou mostrar pra vocês as duas únicas vezes que eu fotografei parto na minha vida. É, eu tenho 2 meninos e no parto deste que está aqui na nossa live... O tio Rô deu aquela apagadinha básica.
dei mais trabalho do que ele. Muito bom, sejam bem-vindos, Denise Fotografia, Carol FMG. Muito bom, já temos 15, já temos 15. Tati Mendonça, seja bem-vinda. Dona Ivete já está aí com a gente, daqui a pouquinho ela vai pedir para participar, ela vai pedir aquele convite e eu vou aceitar, muito bem. E David J entrou, muito bem. Vou botar você no chão. Você vai pro chão, é isso? É? Então vai. Então vá pro chão. Daqui a pouco eu te pego o cachorrinho. É, ele gosta da telinha também, viu? É, Glaucia Fotografia entrou, seja bem-vindo. É, tio, não entendi. É, Doces da Bárbara, oh, Doces da Bárbara, adoro doce, hein? Doce é comigo mesmo. Tio tá bombando nos doces no período da pandemia aí, do lockdown. Muito bom, muito bom, muito bom. Que horas marca meu relógio? 15 horas e 8 minutos, hein? Mais 2 minutinhos pra Ivete entrar. Se eu conheço o Ale Borges, puxa, de nome, não lembro. Dona Givieira, seja bem-vinda. Eita, vamos ver a tela, vamos? Vamos ver a tela, sim, senão eu vou ficar todo impaciente. Muito bem, Aziz Yashu entrou. Seja bem-vindo, Aziz, é isso aí. Ou bem-vinda, desculpe. É, muito bom, muito bom. 15 horas. E 9 minutos no meu relógio. Mais um pouquinho. E a Ivete. Eita, palminha! Parabéns pra você! Parabéns pra quem, meu? Como assim? Dedinhos no coração! Vamos lá, vamos lá, vamos dar! Gostei! Vamos fazer os coraçõezinhos subirem, por favor! Vamos lá, vamos lá! Compartilha com a galera! Compartilha geral! Que esse é um assunto muito massa, meu. Eu não falei legal para não ficar aquela cafonice, né? Muito bom, muito bom, muito bom. Mais um pouquinho. Ivete Siqueira solicitou para participar da nossa live. Ela é a estrela principal, a protagonista da nossa live. Eu aceitei, já deve estar. Tá. Net tá ruim aqui, hein? É, eu não tô na net, não. Eu tô no meu 4G. E aí, Dona Ivete? Como é que você está? Quanto tempo! Muito tempo, né? É, que legal, que massa, meu. Ai, gente, olha, você já tá no segundo e eu ainda nem... Mas e aí, vai encarar o segundo? Não sei. Olha, é muito mais fácil que o primeiro, viu? É muito mais fácil. Olha que eu já deixei o filho, ó, o filho tá aqui na vizinha pra eu conseguir fazer essa live. Meio que... É, eu não tive essa chance, viu, Mel? Eu, na verdade, eu quis ficar com ele. Dá pra deixar com a mãe, dá pra deixar com a moça que trabalha aqui com a gente, mas eu falei, não, essa live eu vou ficar com o meu cachorrinho aqui. Qualquer coisa eu solto ele no chão e ele fica por aqui. Tem tudo a ver. E aí, como é que você tá, menina? Quanto tempo, que saudades. Eu quero começar dizendo que eu sou seu fã. Adoro ver suas fotos. E olha que, para quem foi meu aluno, para quem me conhece, sabe que para eu falar de fotografia de família, precisa ser muito bom mesmo, viu? Ah, obrigada. Tô muito feliz e grata também por esse convite, de estar participando e trazer um pouquinho daquilo que bate no meu coração. Que massa! Vamos lá, vamos começar, né? Eu preciso sempre olhar aqui um pouco para o meu roteirinho, tá, Ivete? Porque agora eu estou com uma série de coisas na mão. Ah, não, RZ, desculpa, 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 desculpa. RZ. Se apresenta para a galera, fala um pouquinho aí de você, fala quem é você, porque certamente vão ter colegas seus aí, mas a maioria das pessoas não sabem exatamente quem é a Ivete, só pelo Instagram, porque eu falo muito de você em sala de aula. Então, para os alunos que querem fotografar família, eu falo da fotografia de parto, eu sempre falo, então dá uma olhada nessa menina aqui, dá uma olhada nela para você ver o que é foto de parto. É,
Embora a minha luz aqui não é muito boa, porque eu também não tenho um escritório, também trabalho da minha casa. Mas vamos lá. Bom, eu sou Ivete, tenho um filho, o Theo Tião. O Theo tem 5 anos, estou na fotografia aí vai fazer 3 anos, agora em março. Me ouvindo direito? Parece que tá travando. Estou, ele está dando uma pipocada, mas não do som, ele está dando uma travadinha. Mas o som tá Tá. bom. Tá bom, né? Eu sou Tá bom, tá bom. fotógrafa de partos. Tá ouvindo, Sim, estou ouvindo. Rô? Sim, né? Eu ouço. Galera, todo mundo está ouvindo aí? Manda um joinha, manda um sim, se vocês estiverem ouvindo, se Pra estiver mim tá tudo bem, travando. vamos lá. Acho que deve estar ok. Adorei seu cabelo, hein? Adorei, adorei, adorei. O áudio está. Ok. Vamos lá, pode seguir. Então, eu sou fotógrafa de parto humanizado. É o nicho que eu escolhi para trabalhar. Então, eu registro partos, mas são partos normal, né? Com equipes humanizadas. Registro partos hospitalares, partos domiciliares e parto em casa de partos, né? O que mais? Sou formada em ciências contábeis, tenho uma pós-graduação em contabilidade, mas migrei para fotografia e hoje eu sou uma fotógrafa profissional. Eu lembro que você E fiz chegava aí o curso na toda AfroFrame em arrumadinha para aula, 2017. né? Participei aí. Você foi aluna de 2017? É isso mesmo. Para mim tá tendo um delay aí entre você falando. Isso. Você quer sair e entrar de novo, de Do repente? Profissa. Aperta o chuvinho, saia e a gente pede, faz o convite de novo. Oh, para mim tá travando você falando. Aperta o xizinho, sai da live e pede para entrar de novo. Se eu sair. Sai e aí pede para entrar de novo. Porque não tá. Não tá saindo. Xizinho. Ao vivo é assim, galera. Problemas técnicos acontecem. E aí, Ismê, você entrou. É. Pronto. A Ivete deu uma saidinha e já vai voltar. Tá com um probleminha técnico lá na internet dela. Todos me ouvem? Tá tudo certo aí? Comigo, com o meu áudio, com a minha imagem. Opa, opa, opa. Sim. Ivete vai entrar novamente. Pronto, ela fez o pedido. Eu já estou aceitando. Vamos lá, vamos lá. Ok. Veja o PP de Pepeta. É, tá difícil. Voltou. É assim mesmo. Ao vivo é assim, né, tia? Não tem jeito, meu. Quando dá problema, todo mundo vê. Vamos lá, vamos lá, vamos. Nossa, não sei o que aconteceu. Acontece. Vamos de novo, vamos começar Vamos tudo dar de novo. Seja bem-vinda, Ivete Siqueira, a nossa live, a live da Full Frame, a série de lives que a Full organizou para a gente passar esse período aí de em casa, né? Afinal, temos que contribuir com
com o bem-estar da sociedade. Muito bem, Ivetinha. Começa tudo de novo. Você, Ivete Siqueira, que trabalhava num escritório de contabilidade, é isso? Sim, eu trabalhava, na verdade, eu sou formada em contabilidade, sou pós-graduada em controladoria. Trabalhei numa instituição financeira grande Tá. durante 10 anos e depois, durante ainda trabalhando, eu fiz o curso na Freeframe, curso profissionalizante, e nesse período aí me encontrei na fotografia, mas sou mãe também do Theo Tião, de 5 anos. Eu preciso fazer um comentário sobre o É, Theo. meu grande, um dos grandes motivos para eu ter encontrado a fotografia. E estou nessa jornada aí já de registrar parto há 3 anos. Eu preciso fazer um comentário sobre o Theo, Ivete. O Acho Theo que é foi isso. a primeira criança, o primeiro bebê que eu segurei no colo antes dos meus filhos. Lembra que a gente foi na exposição do Yuri Seródio? Pausado. Eita. E a Ivete estava com o Theo lá na exposição. E para deixar a Ivete um pouquinho mais cedo, eu falei: vai, deixa eu pegar esse menino aí. E não é que ele veio para o meu colo e ele gostou. Foi a maior surpresa para mim, porque eu nunca tive lá muito jeito com as crianças, né? E ele tem um menino enorme. É verdade. E aí, Ivetinha, fala para a gente, vamos falar um pouco dessa sua história. Qual é a primeira lembrança que você tem? Ai, meu Deus. Tá falhando, é? Não rola no 4G aí? O 4G rola melhor do que a internet de casa, meu. É, eu coloquei, acabei de colocar o 4G para ver se tá rolando melhor, porque a Wi-Fi tá travando. Aí deixei no 4G para ver se rola. Vamos Vamos lá, vamos ver. seguir. Fala para mim, que aí é uma curiosidade minha também, né? Lógico que a gente faz essas perguntas lá no curso, mas o curso aconteceu lá em 2017. Qual é a primeira lembrança que você tem de fotografia na sua vida? É alguém que tinha uma câmera? Foi seu pai? Foi sua mãe? Foi seu tio? Como é que foi assim? Como é que a fotografia apareceu pela primeira vez na sua vida? É, na verdade, Rô, a fotografia esteve muito presente em minha vida, né? Pequena. Parece clichê falar, mas ela realmente resgata história. E aí. Mas ela é real, né? Porque eu me lembro na infância, ainda com aquela câmera analógica, né? Ela fez parte da minha infância. Mas era seu pai que E se fotografou? mas somente na fase adulta que eu tive esse encontro mesmo com a fotografia, e também com devido à perda da minha mãe, porque a fotografia é a memória que eu tenho, né, dela, visualmente falando. E então a fotografia veio com muito significado, inclusive porque e através da fotografia também tive essa cura do luto, né, da perda da minha mãe. Muito interessante, Então, né? a fotografia sempre foi muito presente, embora hoje eu consiga enxergar melhor, há 5 anos, desde eu consigo enxergar ela de uma maneira diferente. Olha, Mas ela sempre se essa fez expressão presente, sim, na minha gostei, hein? vida. A fotografia como cura, essa foi ótima, gostei, vou levar essa comigo, hein? E quando foi a primeira vez que você empunhou uma câmera assim, mais sério? Sim. Quando você falou assim, puta, agora eu vou, hein, meu? Será que é isso mesmo que eu quero? Vamos lá. Quando foi que você empunhou, pegou ou comprou uma câmera? Foi em 2017, foi exatamente, eu comprei a câmera para realizar o curso. E o curso lá na FU. E é impressionante que assim, eu não sabia nem ligar uma câmera. Eu aprendi o beabá mesmo na FU, tudo. Tudo que eu 2017, quem que conheço era de da sua fotografia turma? hoje, a FU foi essencial na minha vida. Quem que era da sua turma? Rodrigo Fleury era da sua turma?
Não entendi, travou. Quem que era da sua turma? Colegas. O Rodrigo Fleury era da sua turma? O Rodrigo Fleury. Aí. Tá. Ah, que mais que eu lembre assim da Thaísa, Tiagão? Juliana. Tiago Barbosa? Teve. Ah, tem bastante gente agora aqui, o Marcel. Marcel me entrevistou, meu, nas Eu não lives lembro do dele ano Thiago. passado. Então, o Thiagão não devia Não ser. lembro dele, não. Muito bom. E que horas, quando que você decidiu assim fazer o curso? Qual foi o Olha, momento para que mim você. tá tendo um delay da sua fala. Tá. Eu decidi, Rô, foi quando eu tava. O Theo tinha 1 ano e meio, e aí meu objetivo era fugir da maternidade. O pós-parto era muito forte, né? Não, eu precisava fazer alguma coisa que não fosse nada voltada à maternidade e nada voltada para contabilidade, porque até então eu só estudava contabilidade. E aí eu falei assim, eu preciso fazer alguma coisa que eu goste, né? E eu gostava de fotografia e fui fazer o curso de fotografia assim, para fugir da maternidade. Mal eu sabia que eu ia estar dentro dela hoje em dia, mas eu queria fugir um pouco da maternidade para eu respirar um Sim. pouco e também em função de aprender um hobby novo. Muita gente usa, né, a fotografia, eu também fiz isso, para amenizar alguma situação da vida. Ah, vamos fazer um hobby. E é bastante recorrente essa situação. A gente vem para o hobby e aí esse hobby se torna protagonista na nossa vida e a gente acaba virando profissional, né? A Ivete foi uma ótima aluna. Desculpa, acho que foi algum amigo seu que comentou a Ivete quietinha. Eu imagino que você, na sua vida pessoal, seja um pouco mais falante. Mas na sala de aula, uma aluna reservada, uma aluna quietinha. E chegava com aquela postura toda profissional, de menina de escritório. E, enfim, o ano passou, a gente avançou. E quando a gente chega na fase de falar dos projetos, a Ivete fala sobre a amamentação, que ela queria fotografar a amamentação. Não vou negar, a primeira ideia que me vem é, putz, vai ser meio brega, né? Vai ser aquele negócio meio brega. Mas vai lá, tenta lá, seu trabalho. E assim, foi um trabalho surpreendente. Nesse ano, não foram todos os alunos que apresentaram seus projetos lá no auditório que a gente aluga. E foram só 23 projetos de cento e tantos. Foram 23 projetos selecionados e o seu estava entre esses 23. E foi emocionante ver você lá na frente apresentando esse projeto para a galera. Fala de como foi produzir, como foi desenrolar esse projeto. Fala para a galera que eu tenho certeza que eles têm essa curiosidade. Para mim foi muito desafiador, apesar que o curso foi desafiador, muito desafiador. Eu levei muita bronca do tio Rô. Sério? E lembro muito assim, ele sempre pegando no meu pé para eu sair da zona de conforto, sair do lado, eu explorar mais. E eu posso te dizer que isso ecoa dentro de mim até hoje. Para sempre buscar algo Que inovador. massa. E, bom, era muito nítido no curso que eu ia voltar para fazer alguma coisa relacionada a retrato, né? Nunca gostei nada de estúdio, nem estilo, seria retrato mesmo que eu ia ir. E foi quando eu decidi fazer sobre a amamentação.
Eu passei, eu registrei mais de 20 mães no período. Eu passei por diversas classes sociais. Eu registrei dentro da favela do Moinho também, lá no centro de São Paulo. Tem a comunidade, eu fui até lá registrar também. Registrei um casal, homoafetiva, onde as duas Olha que amamentavam. Também teve retratos coletivos também de diversas mulheres amamentando. Que mais? Então, projeto da FUTU foi assim, bem desafiador para mim, porque eu também estava no período de desmame do céu. Então e eu trabalhava fora, então eu tinha que, né, ver o meu tempo de trabalho no mundo corporativo para também conseguir fazer todos os projetos, todos os ensaios e todos os aos finais de semana e administrar na vida materna também. Então, assim, quando eu recebi que eu fiquei entre os 20 melhores, foi muito bom. merecedora, né? Mesmo. Eu quero, inclusive, dizer Porque que foi um trabalho realmente que eu me dediquei. eu queria dizer que eu aprendi muito com o seu projeto. Eu nunca, não sei se é uma visão masculina, machista, ignorância mesmo, assim, eu não tinha essa visão de que a amamentação em lugares públicos ela era mal vista, que as pessoas se incomodavam, que a mulher não deveria amamentar, e assim. Quando caiu essa ficha, como assim a mulher não deve amamentar em público? Que caretice é essa, né? Porque, vamos lá, é a maior ligação que a mulher vai ter com a criança pós-parto, né? Depois que nasceu a criança, é a ligação mais intensa e mais linda que pode ter entre um filho e uma mãe. E quantas mães não conseguem fazer isso, né? Por uma deficiência. E que massa, né? Você conseguir registrar isso. Então, eu aprendi bastante com o seu projeto. Depois, eu também vim a ser pai pela primeira vez e minha mulher também amamentou o nosso filho, né? O nosso segundo filho, ela não amamentou na rua porque a gente não teve tempo de ir para a rua. Mas o primeiro, ela amamentou bastante na rua. E a gente também sofreu algumas coisas, sabe? No avião, as pessoas ficarem olhando para a amamentação. Como assim, né, meu? Que babaquice, né? Sim. E eu me recordo no dia da apresentação a sua esposa chorando. Ah, ela estava Ela grávida, meu. assistiu e ela chorou. Ah, não, 17 a gente não tinha, não. Não. Vocês não estava grávida, eu acho que Já já tinha, tinha porque o cara nasceu em o primeiro. 16, já tinha o pequeno, o primeiro monstrinho. E eu lembro que eu olhei para ela. Muito. É, que o seu projeto foi muito bonito mesmo. Eu lembro que tinha uma outra menina apresentando sobre o mesmo tema. Travou? Não, tá tudo bem. Eu tô vendo bem. Eu lembro que tinha outra aluna com projeto sobre o mesmo tema, mas realmente o seu, né, se destacou muito. Ô, Iago, coloca aí o perfil da Ivete nos comentários. Rafa, vamos lá, meu. Acha o perfil da Ivete no Instagram. Coloca aí nos comentários pra galera. É, todo mundo já sabe qual é, mas a gente sempre faz esse joguinho aí de, pô, coloca o perfil dela pra galera depois acessar, hein? Fica aí na live até o fim. E antes de eu fazer o próximo comentário, galera, dedinho no coração aí, meu. Vamos fazer subir os coraçõezinhos pra Ivete. Vamos mostrar pra ela que a gente é fó. A gente faz o negócio acontecer. Ivetinha, conta pra eles como é que você tomou a decisão. O que que passou na sua cabeça na hora de falar? Quer saber? Tchau, mundo corporativo. Minha vida profissional agora vai ser fotografia. Na verdade, eu não tinha muito isso, não houve uma transição de carreira, né? Embora eu tinha feito o curso, eu não estava exercendo a função como profissional e eu quis sair do mundo corporativo sem muita perspectiva da vida. E aí,
2 dias depois que eu saí do mundo corporativo, eu fui registrar um parto. Fui convidada por uma amiga para registrar um parto. E aí eu me encontrei e não saí mais daí. Já vai fazer 3 anos que eu estou nessa jornada de registros partos. Claro que no começo eu tive que ir para outros ramos como eventos, mas a minha prioridade sempre foi parto. Então, por isso que hoje eu sou fotógrafa de parto, porque eu priorizei isso. Então, não houve um planejamento, mas houve muita coragem de ir e confiar, né? Que a bagagem que eu trouxe do curso fazia com que eu me tornasse, sim, uma profissional. Oi, coragem e trabalho, né? Porque a gente tem que ter coragem, mas também tem que correr atrás, né? Muito. Sabe que Tem que correr eu atrás. tive, não sei, 2 anos atrás, não lembro exatamente quando, eu dei uma entrevista para a revista Fotografe Melhor, e eles tinham perguntado para 5 donos de escolas de fotografia a respeito de como deve ser essa passagem, porque normalmente a gente tem bastante esse público que eu já trabalho em outra atividade, mas eu quero ser fotógrafo profissional. E aí o Sérgio Branco, que é o editor lá da revista, ele perguntou assim: o que que você acha a respeito dessa transição? Bem, ele perguntou para 5 donos de escola, a gente não estava junto, essas entrevistas são pelo telefone. E aí, quando saiu a matéria, eu fui ler. 4 donos de escolas achavam que, assim, olha, você tem que ir devagar, porque você não sabe se vai dar certo, você não pode trocar o certo pelo incerto. Eu fui o único que deu opinião. Para mim, tem que ser igual esparadrapo, meu. Arranca de uma vez, vai, enfia de cabeça e faz. Não por acaso eu era o mais jovem dos 5 donos de escola. E essa é a minha opinião, sim. Claro que, claro, se você é médico, ganha R$ 50.000 por mês, parceiro, vai devagar, não toma essa decisão de uma vez. Mas se eu sou uma pessoa comum, eu tenho um trabalho comum, ganho, né, tenho um salário ok, razoável, cara, quer ser profissional mesmo? Tem que se enfiar de cara, tem que se enfiar de cabeça. Essa é a minha opinião. E você, pelo visto, tem a mesma opinião que eu. Sim, Bem, essa pergunta. Diga. tenho Diga, sim. diga. É isso mesmo, Rô, que você está falando. A gente precisa ter a força, arregaçar as mangas e trabalhar, e que aí o resultado vem. Se ficar só esperando, não vai para frente. E qual é a relação qual a influência que a maternidade teve na sua escolha? Nossa, ela tem total influência, né? Porque, primeiro, eu passei por esse processo de parir, né? Eu tive o Theo também, de parto normal. E eu tive uma fotógrafa no meu parto. Então, tem coisas durante o parto que eu não lembro. E se não fosse a fotografia me mostrar isso, eu não teria essa recordação. Então, eu acredito que a maternidade tem muita influência, porque eu servi, né, de exemplo, e através dela eu conheci o mundo da humanização, que é onde o nicho que eu trabalho hoje na fotografia de parto. Então, né, saber da técnica da fotografia para você registrar um parto é importante. Mas você também entender sobre a fisiologia da mulher, saber os processos de trabalho de parto, é essencial para você registrar parto. Então, eu só tive interesse nisso, em aprender sobre isso, a partir da minha maternidade. Muito bom. É Entendeu? ótimo exemplo aí para as mães ou para as moças que pretendem seguir nesse. O menino tá pegando fogo aqui no chão, tá, galera? Desculpa, eu tava olhando toda hora pro chão. Ele já abriu uma porta, ele já derrubou outro De boa. negócio, a chupeta já caiu, mas tá dando tudo certo.
Fala um pouquinho para as meninas e para a galera Vamos lá. sobre as características aí do seu trabalho, né? Da sua atividade. Que características são importantes para se ressaltar nessa fotografia do parto humanizado? Tá. Primeiro, a minha fotografia tem muito lado humano, né? Mais do que empresa. A minha fotografia é totalmente documental. Então, uma foto ou outra na pousada, mas é um registro totalmente documental. Eu tento ser bem discreta no ambiente do parto. Então, a gente entra muda e sai calada, né? A gente não interfere em nada na cena. Precisa também ter movimento na sala, onde você precisa pegar novos ângulos para que seja um diferencial, porque tem trabalho de parto que tem a mulher que fica na mesma posição o parto inteiro. E você vai fazer o quê, né? Então você tem que ter se uma Dedinhos nos coração, vamos fazer os coraçõezinhos subir. Deu aquela travadinha. voltou? Travou. Ok, deu uma travadinha, deu uma travadinha, não tem problema. Deixa eu pegar. Não, menino! Não derruba o tripé, não. Quase, hein? Quase foi o tripé. Voltou? Pronto, voltou. Ih. Ok, voltou. Betinha, você faz foto em hospital também, maternidade? Tá me ouvindo? Sim. Que estranho. Coraçõezinhos, agora é a hora de subir coraçãozinho. Vamos lá, vamos lá. Viu, Pepe? Deu uma travadinha na nossa live. Não voltou. Não, eu ouvi só voz, mas Voltou? imagem não, só áudio. Tá voltando? Quer sair e entrar de novo? Ai, que chato. Vamos lá? Sair? Isso! Muito bem, galera. A Ivetinha vai entrar de novo. Acontece mais uma vez. Aí voltou, Rafa. Mas ela saiu. Tô com esse menino aqui pegando fogo. Ele já tá cansadinho de ficar aqui, né, nenê? Né, nenê? Muito bom, muito bom. 15 horas e 40 minutos. Oh. Muito bem, galera. Vamos aguardar mais um pouquinho. A Ivete está tendo problemas técnicos com a internet dela. Nenê com sono? Não, nenê não está com sono, não. Nenê acordou há pouco tempo. Nenê está pegando fogo aqui no não escritório. Ah, tira o céu do Vibra, né, Rafa? Eu nunca lembro de tirar o telefone do Vibra. Muito bem, meus jovens. Infelizmente,
Nossa live vai ficar por aqui. Ivetinha, que é a protagonista. Opa, não! Ela voltou, ela voltou, ela voltou! Vamos lá, vamos lá! Entra de novo, Ivetinha! Visualizar. Foi. Muito bom, voltamos, voltamos. Pô, não Áudio. sei o que está acontecendo, que eu faço live e não acontece isso. Só Não tem problema, a gente entende. Ivetinha, eu tinha perguntado para você se você também fotografa em hospital, né, em maternidade. sim. Sim. Como é que é essa relação entre a fotógrafa, entre a Ivete e a instituição? Você tem que pedir alguma autorização? Como é que é? Tá, isso depende muito das maternidades, tá? Tem maternidade que a gente precisa só enviar um e-mail solicitando a nossa entrada. Tem maternidade que a gente precisa fazer um cadastro, fazer um cursinho lá com eles e pagar uma taxa. E tem maternidade que não precisa fazer nada. A gente chega no dia do parto e registra. Então, tem uma burocracia, sim, para ser feita antes do parto. A Então, maioria. vale a pena o fotógrafo sempre entrar em contato com a instituição para saber como é que é, né? Isso. E nesse período de pandemia, as maternidades, a maioria se fecharam, né? Na verdade, Sim. agora nessa fase que está fechada, algumas estão abertas e a gente é obrigada a fazer o teste do COVID. Tá. Meu teste está aqui, ó, fiz ontem. Legal. Então a gente tem que ter esse cuidado também, né? Estamos na frente e gestante é grupo de risco. Então a gente precisa Sim. também cuidar e passar esse cuidado. Quando este pequeno aqui nasceu, foi no, em maio do ano passado, a gente estava também numa subida da pandemia. É, não vou negar, viu? Para a gente foi muito legal, porque só ficou minha mulher, eu e ele quando ele nasceu na maternidade. Ele nasceu na Promatre, a nossa médica. Atuava no São Luís e na Promatre. Ela preferiu a Promatre porque era só maternidade. E para a gente foi uma experiência sensacional. Não teve visita, não teve ninguém. Eu consegui ser pai, eu consegui mexer na criança, pegar a criança, porque meu primeiro filho, eu não consegui chegar perto dele antes dele fazer um mês, né? Porque as avós não deixavam. Ninguém deixou chegar perto do meu primeiro filho. Mas esse pequeno aqui, pelo menos, eu consegui. Fazer e a gente também realmente conseguiu curtir só a gente esse momento tão especial que a mãe sofre, né? Porque é tanta visita que parece uma festa, né? Fala um pouquinho do seu equipamento, Ivete. O que que você leva de equipamento para fotografar? Tá. Hoje em dia eu trabalho com uma full frame, uma 6D Mark II, e eu trabalho com uma fixa, né? Eu aí me adaptei à fixa. Hoje eu trabalho com Que a objetivo é que você usa? 35. Ah, muito bem, né? Muito bem, muito bem. Hoje Bom, eu também sou fã das fixas, né? As é. fixas elas funcionam bem para mim também. Para mim também. E aí, eu tô migrando hoje, tô saindo da Canon, tô indo pra Fuji. Fuge, sério mesmo? É, Tá mas fazendo essa loucura, menina? por quê? Por conta do silêncio. O espelho, né? É verdade. Não arrasta o pé. Ela, para parto, onde o parto humanizado, ele é muito silencioso e baixa a luz também, né? Então, isso também influencia bastante, porque acaba usando mais o ISO. E o pique da câmera, ela inibe um pouco o ambiente do O parto. barulho do espelho batendo, né? Realmente é uma câmera barulhenta, reflex. Exatamente. Então, por este motivo, eu ainda não migrei, já comprei a câmera, mas eu não migrei porque eu tô bem resistente. Tá sendo bem difícil essa transição, porque hoje eu faço tudo muito rápido no olho. Então, fazer essa migração ainda para mim tá sendo um pouco difícil, mas por conta realmente dessa questão do barulho, porque já houve casos de incomodar.
E eu tenho que parar na hora, sabe? Ó, a gente tem uma pergunta da Andressa Mariano, que é uma ótima fotógrafa e profissional da saúde. Ela está perguntando aqui: quais foram as maiores dificuldades que você encontrou nos primeiros registros de parto? Tá. Nos primeiros, não, mas todos, tá? Andressa, não só no primeiro, mas todos eu tenho a dificuldade da questão da luz. Como fotógrafa, eu tenho questão da iluminação, porque os partos são na penumbra mesmo. E aí eu levo alguma luzinha, coloco, mas eu tenho essa dificuldade, porque fotógrafo sem luz. Para a gente conseguir pegar foco e deixar a imagem menos granulada. Então, o momento decisivo, muito. Dedinhos no coração, vamos lá fazer subir coraçãozinho. Isso. Mas você tá pegando fogo, hein, moleque? Eu tô aqui agora, voltou, voltou, voltou. Você tá me ouvindo? Tinha dado uma Você travou. travadinha. Então, tá. Sobre uma fotografia fora do parto, você faz alguma coisa que não seja essa fotografia de parto ou você trabalha exclusivamente e fotografa exclusivamente o parto? Não, eu faço toda a parte da família, né? Do ensaio de gestante, o parto e o pós-parto ali, os primeiros dias do bebê. Ah, muito bom. Eu Então tenho. quer dizer, você tem um produto muito bem estruturado, né? É, A sua eu ideia tenho de os produto, ela é suportes, bem né? Eu estruturada. vi essa necessidade de uma. Menino, É, nossa. eu isso pensando exatamente na procura que eu tive. Isso tem alguma influência do mundo corporativo aí, né? Essa seriedade ou esse entendimento de como produto? Bagagem que a gente aprende também, porque eu acredito que empreender não é fácil, né? Embora eu venha do mundo corporativo, eu não sabia empreender. Eu tive que aprender a empreender, né? Mas Porque você teve alguma ajuda? Você procurou alguma instituição para te ajudar ou foi na porrada? Não, eu estudei muito, né, sobre vendas. Tenho estudado, na verdade, ainda. Mas eu procurei ajuda, fui pro Sebrae, eu abri o meu MEI, né? Eu tenho MEI hoje, então eu tenho um escritório de contabilidade que eu tive que contratar para poder me ajudar também nisso. Embora eu sou contadora, então a parte financeira eu consigo, né? Ter o meu Sim. controle. Mas empreender é difícil para quem não empreendeu, né? Então, a gente é. Prestador de serviço. Né? A gente precisa trabalhar, é um serviço. Então, somos prestadores da empresa. Muito bom você falar isso, porque quem tá do lado de fora, né? Quem tá do lado de lá do balcão acha que a gente é artista. Sem dúvida, você pode ser um artista. Mas antes, somos prestadores de serviços. E o Sebrae também me ajudou muito. Também não sabia ser dono de escola. Eu simplesmente sabia dar aula. Quer dizer, eu achava que eu sabia dar aula. Não é que eu sabia, eu achava que eu sabia dar aula. E, enfim, se não fosse o Sebrae, certamente a escola não estaria de pé. Principalmente nesse momento de dificuldade, né? Porque também ser empresário quando a economia tá boa, eu tenho certeza que é fácil, porque eu passei pela economia boa. Mas agora já tem, na verdade, 4 anos que a economia vem balançando. Não é fácil ser empreendedor, não é fácil ser empresário, né? Mas somos resilientes e trabalhamos, arregaçamos as mangas e trabalhamos, né?
Muito bem, Ivetinha. Exatamente. Galera, se alguém tiver pergunta, agora é a hora. Comenta aí, coloca aí nos comentários as perguntas que a Ivete vai responder para vocês tudo que ela souber sobre a fotografia de parto. Enquanto a galera vai fazer aí os comentários, parênteses. Dedinho no coração, galera! Vamos fazer subir coraçãozinho para Ivete! Fala uma palavra de incentivo para a galera aqui, para as meninas ou para os meninos que querem ser fotógrafos de parto. O que você tem para dizer a eles? Ó, para ser fotógrafo de parto, você precisa gostar. Gostar de parto, gostar de ambiente hospitalar, tá? É, não vou só romantizar, não, viu? Vou falar Sem dúvida. Muito bom. O Rafa tá Tem que lembrando de um estudar negócio muito. importantíssimo, galera. Oi? Travou? Travou um pouquinho, o áudio tá rolando. Aí voltou. Tá me ouvindo? Ouvindo eu? O Rafa, Ivete, ele sempre pede uma coisa pra gente, quer dizer, pra galera, né? Importantíssima, que é o print. Então agora é a hora Bom, do você travou? print. Vamos Voltou? lá, galera. Printer, vamos printar. Print aí, galera. Eita, PP do print. Olha o printer. Olha o printer. Vai pro chão agora, cachorrinho. Vamos lá, tem um negocinho aqui. O Newton. Sem perguntas, amei participar desse momento de reconhecimento. Me orgulho de ser amigo da Ivete de anos e muitos anos. Ah, você tem um amigo fã aí, hein, Ivete? O Newton. Muito bom. Vetinha! Eu não consigo falar, tá travando. Beleza, voltou de leve. Eu vou aproveitar então esse momento que destravou para agradecer a sua presença. Foi massa você ter participado e ter multiplicado o seu conhecimento, porque quando a gente fala do nosso conhecimento para as pessoas, a gente não divide, né? A gente multiplica esse conhecimento. Mas termine lá a sua fala sobre o incentivo que você vai dar para os nossos digníssimos espectadores. Tá, Rô. Ai, me desculpe por estar travando, eu não sei por quê, Imagina. mas enfim, vamos lá. Então, quem quer estudar sobre, quem quer migrar para essa fotografia de parto, precisa entender Não. sobre a fisiologia da mulher, entender sobre parto, sobre os tipos de parto que existe, tá? Os tipos de nascimento que existe. E para isso, eu fiz um curso de doula. Né? Não sei se você sabe o que é doula, mas eu fiz um curso de doula, que doula você acompanha a mulher em trabalho de parto. E para você entender quais são, né, as fases do trabalho de parto, para saber o exato momento que você tem que ir para um parto. Então, precisa entender isso também, ter parcerias, porque a fotografia você precisa ter parceiros com você. A gente está falando de parto, parto é imprevisível, então precisa ter pessoas do seu lado que te acompanhem nessa também, porque você pode ficar doente, no dia pode ter outra pessoa que entrou em trabalho de parto junto, então precisa ter parceiro na fotografia. E você precisa ser empreendedor, tá? Como qualquer outro ramo da fotografia, você precisa também entender sobre empreendedorismo. E quem quiser fotografias de parto, estou super aberta. Pode me procurar, que eu puder ajudar nessa nova trajetória, pode contar comigo. E você tem alguma fotógrafa
que você admira, que você olhava Deu para antes entender? de virar fotógrafa de fama? Mesmo travando? Deu? Não, deu para entender. E você tem alguma fotógrafa que você usou como referência, alguém que você admirava antes de se tornar fotógrafa de parto? Travou. Você tem alguma fotógrafa que você usou como referência, que você admirava antes de se tornar fotógrafa de parto? É, eu tenho fotógrafas, inclusive brasileiras, que já me incentivaram muito, mas tem as meninas do Além do Olhar, que elas estão na fotografia de parto humanizado, elas são pioneiras na fotografia de partos no Brasil, aliás, em São Paulo. Nesse registro de parto humanizado, que antes era. Não tinha, né? E elas que começaram, então é as meninas do Além do Olhar. E que lutaram, né, para que as maternidades abrissem para a gente, e porque antes era muito. E tem Mas algum homem? Tem algum fotógrafo que faz parto? tem fotógrafos, tem bastante homens que fazem, mas nessa área humanizada de parto eu não conheço muitos, não. Tem mais Fica a dica aí, para galera. nascimentos, Tá. para ser. Tem mais. Agora, para parto humanizado, não tem muitos. Legal. Quero agradecer a sua presença, Vetinha. Muito obrigado por ter compartilhado, por ter multiplicado o conhecimento sobre a fotografia de parto. E eu vou me despedir de você, pedindo para que você mande um beijo para todo Obrigada. mundo. E aperte o seu xizinho aí que eu vou me despedir da galera. Brigadão. Beijo. Pelo desculpa aí esse travantão. Um Imagina. beijo, Rô, obrigada. Beijo. Xizinho. Isso aí, galera, foi massa, apesar dos problemas técnicos, foi muito bom rever a Ivete, ela que foi uma ótima aluna, dedicada. Eu também estou passando por problemas humanos aqui, né? Porque teve gente que fez um cocôzão e eu vou agora trocar uma fralda, hein? Ó, que legal! Isso aí, galera, hoje, às 19h30. Temos a live com o menino Iago, que vai falar sobre a fotografia analógica. Aí, e também quero lembrá-los do Desafio 2. Vamos lá, o poema que foi indicado pela minha sogra, hein, que é uma poetisa. Ela indicou aquele poema do Manuel de Barros no ano passado, e isso se tornou uma atividade. Para os alunos de 2020, e a gente está retomando essa atividade nas nossas lives. Não esqueçam do Desafio 2, postem as fotos com a hashtag e a gente se vê amanhã, hein? O Iago vai passar para vocês qual é a programação que a gente tem amanhã. Certo, galera? Ok. Foi um prazer estar aqui mais uma vez com vocês. A gente se vê em breve e mais tarde, Menino Iago e a fotografia analógica. Certo? Valeu, muito obrigado pela presença de todos e viva a fotografia!